Oi pessoal, é o Dr. Luiz Guilherme Labinas, do Labinas Psiquiatria, tudo jóia? O vídeo de hoje é baseado em muitos casos que eu tenho visto aqui no consultório de pessoas que estão se sentindo desconfortáveis com alguns dos seus comportamentos agressivos e familiares que têm se queixado desses comportamentos. Então, eu vou falar um pouco sobre o transtorno explosivo intermitente. E o que que é isso? O transtorno explosivo intermitente é um quadro psiquiátrico que começa depois dos 6 anos de idade, e tem seus pico, o pico ali no final da adolescência, começo da idade adulta, mas pode pegar pessoas de 30 anos, 35 anos. É difícil começar após os 40 anos de idade. E são pessoas que têm episódios de grande agressividade, explosões de raiva, desproporcional ao estímulo. Então, você está na fila de um banco, por exemplo, e a fila está muito longa, você tem um episódio de agressividade, você começa a xingar, soca a parede, grita com as pessoas, ou numa conversa em casa com os familiares, você se exacerba, se altera e xinga, agride fisicamente, agride verbalmente, quebra objetos. Então vocês podem perceber que tem a ação é muito desproporcional ao estímulo. Isso é algo frequente e necessário nessa condição. Então, são pessoas que explodem facilmente, com N episódios de fúria, que a gente fala, e essas fúrias ocorrem pelo menos 2 vezes por semana por 3 meses. Há casos em que você não precisa ter essa frequência, basicamente semanal, tudo, em que o episódio de fúria é tão grande, a pessoa ela quebra propriedades, ela tem agressões físicas graves, que você não precisa ter isso frequentemente. Se você fizer 3 episódios graves, esses delitos muito graves no ano, já são causas necessárias para o quadro. Nesses transtornos é muito comum a pessoa, depois que age nesse impulso, afinal, não é uma condição premeditada, a pessoa não está pensando em fazer isso. Então, quando ela age impulsivamente com essas explosões de raiva, ela se arrepende depois. Então, às vezes ela sente tristeza, ela sente culpa, ela fica chateada, sente um grande arrependimento sobre esse quadro. Algumas até percebem aquele segundinho do impulso em que parece que a mão tem um suor frio, o coração palpita, se causa certo desconforto. E são pessoas que não gostam de ter essas atitudes e que trazem N prejuízos psicossociais. Então, são pessoas que são impulsivas, não premeditam a situação. As explosões de fúria são de N situações, então pode ser xingamento, né, ofensas verbais, palavras de baixo calão, agressividade física, destruição de propriedade, destruição de objetos pessoais. Então pode ser em qualquer desses conjuntos e que tenha esse grau de frequência. Bom, isso tem sido cada dia mais comum. É importante para essas pessoas que começam a se identificar com esse vídeo que procurem ajuda tanto psiquiátrica, porque há remédios que podem ajudar também, como antidepressivos, estabilizadores de humor, e também uma ajuda psicológica, seja uma psicoeducação para a família, seja psicoterapia em grupo, seja o tratamento psicológico por si só. Ok? Então, se você percebeu que dessas coisas que eu falei, desses impulsos, dessa agressividade sempre desproporcional, que tem causado grande prejuízo social, prejuízo nos relacionamentos, isso está sendo frequente, está na hora de procurar ajuda, tá bom? Eu fico por aqui. Esse é um tema bem interessante. Se você quiser saber um pouco mais sobre isso, acesse minha página. Peço que siga o meu canal no Facebook, Labinas Psiquiatria. Se inscreve no canal do YouTube, também Labinas Psiquiatria, e no Instagram, tá ok? Fico por aqui, até o próximo vídeo.